pessoal! Estamos aqui com Plantas vs Zombies. Então, eu já tinha jogado uma partida, né? Era do Velho Oeste. Então, mas agora antes continuar, de começar o vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. O fundo de tela tá diferente porque eu tô no hotel. Vim passar ano novo aqui, né? Então, começou. Então você tá em papai do Velho Oeste novo. Estranha, parece um carro. Trem. Então, chegamos. Mount Steps, isso aí. Você tem que aprender a tocar gaita. A última vez que você teve aí, você... Descobriu que você tinha que aprender a tocar gaita, né? Então, aprender a tocar gaita. Tocar gaita. Eu não sei pra onde eu tenho que ir, mas eu vou tentar descobrir a setinha. Porque eu tava vendo a setinha, não tá? Tá bom. Não tô vendo nada. Pronto, chegamos. Opa! Ele já foi embora, me espera! Espera com essa bagagem! Aqui ó, encontre os itens para gaita. Para aprender a tocar gaita. É, tem que achar o pra onde você tem que ir. Isso, né? Que é gaita, né? Não, amor. Gaita é um negocinho de boca, um instrumento. Ah! Eu não vou fazer isso. Deve ter que embaixo nada. Fábrica de queijo! Nem saber que falta de estava de queijo. Pode comer zumbis, é. Os zumbis também. Tchau! Esse é aquele que tá lançando? Esse é tiro mesmo. Que isso? Isso? Vai passar não, sua fumaça tóxica. Já sumiu! Ainda bem. Sim. Então, vamos. Cadê a setinha? Ué, cadê a setinha? Setinha? Não sei, tem zumbi lá embaixo lutando lá. Vai lá ajudar. Vou te dar aquela planta. Pronto! Cheguei, planta, para te ajudar. Toma, zumbi. Toma zumbi TV. Qual do cone? Cone? É muito fácil de plantar ele. Só dá um monte de... Pronto. Bem com o zumbi cone. Tem um monte de planta ajudando também, né? E é o robô. Deve ter alguém dentro desse robô e controlando ele. Mas acaba com ele. Acaba com ele. Ponta a zumbi ali. Olha o zumbi ali. Lá atrás, olha lá. Eu tô vendo zumbi. Por que você não vai lá ajudar? Aí o zumbi. Deve ter algum zumbi. Deve ter algum zumbi aqui. Não, não tem nada. Toma, zumbi! Tchau, zumbi. Que pivou tanto? Não tá voltando. Vê se a gente fala ali, só que você tem azul em cima. Não, não falo não. Que pulo é esse? Lá, tem que procurar gaita. Gaita? Alguma coisa aqui? Olha! Não vi isso. Então vamos. Oi, planta! De novo aí, cara? E esse carinha aqui? Foi carinha! Tem bomba ali? Até na fase final.
Não, o que que tem? Nada. Tem como quebrar essa porta? Não. Não. Só que eu tô ali, ó. E acabaram com ele. Aí, ó, essa estrela aí que você precisava. Você ganha dinheiro. Onde eu vou encontrar esse instrumento? Eita. Procurar, né? Procurar. O que é isso aqui? É pra entrar aqui. Como assim? O ser vivo? Onde é isso? Cadê isso? Psit. Cadê? Ah, é uma pessoa. Como assim? A invasão do zumbi é perigosa, com certeza, mas algo inconveniente. Eu supus que eu joguei esses anos. Não pode ser melhor. Fire Nemesis, Throwing Shines, That Everyone Loves, que todo mundo ama. Cara, esses textos fazem nada, só faz perder tempo, acho. Tá. Ó, 10 fotos. Pronto. Não sei nem o que é, mas quando você achar, você vai aparecer. Lá você vai conseguir. Ó, é igual as estrelas. Deve estar aqui alguma coisa. Ali, ó. Deixa aqui. A panela de fundir ali, ó. Panela? É, não é isso que eu fiz. Panela do David. Aí, X. Então. Será que aquele é o David? Sim, não é não. É sim. David tem barba. Só que o David mais novo. Você tem comendo lá. Aí, só que é o David mais novo. David mais novo. Não adiantou nada. Deu errado? Eu espero. Vamos ver se é uma panela que ele pediu, né? Deixa eu ver se é uma panela que ele pediu. Acho que eu fundi mesmo. O que é fundi? Aqui. Fundi aquela comida. Perguntou se você conseguiu algum pote fundir. Só faltam 9. É aquilo mesmo que ele quer. Ele quer 10. São 10 que ele precisa. 10. Então vamos procurar os 10 que ele quer. E os negócios lá de... Que deve ter mais alguma coisa. Não é pra cá, cara. Você tá indo pro mesmo lugar sempre. Pra cá não. É o mesmo lugar. Não, tá a mina aí, ó. Mina. Que é isso? Olha aí. Ele tá perguntando a harmônica. Cadê a harmônica? Que é isso? A gaita. Que isso? Olha o que eu consigo fazer. Tinha alguma coisa aqui pra fazer. Quê? Voltar? O que eu tenho que fazer aqui? Nada. Pra onde eu vou? Eu não sei. Não vai procurar não, meu. Tem que procurar, cara. Vou procurar alguma coisa. Procurar uma gaita. Eu tô tentando procurar um lugar. Onde tem gaitas? Onde tem gaitas? Onde tem uma gaita? Uma comida? Seta?
gaita. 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 Olha aquele trilho ali. Aquele trilho. Isso é mais destrutivo. Ovelha congelada? É. Olha que barulho engraçado. Uau, uau, uau. E aí, ó. Não, e? Gás. Esse gás. Tá vindo novo. Toma, toma. Olha o zumbi, vai no cato. Pega a bomba. Sai fora daí. Opa, boa. Coletou uma xerife. Ah, é, dali naquele lugar ali. Aqui tem uma coisa embaixo. Aí, gatiza aí. Isso aí. Você achou um gnomo? Gnomo. Tem um negócio acontecendo ali. Aqui, lá de caverna. Quê? Era que tinha alguma coisa acontecendo ali. Se você é uma louca. Que barulho é esse? Não sei. Ah, deve ser daquele carinha ali. Que fica lá. Na verdade, lá. Que é que vai? Tá tão maluco sim. Ah, eu vi uma planta correndo. Já. É. Tô ficando invadir aí, ó. Não, eu vou ajudar. Vai falar o feijão? Não. Ei, que se tem escudo? Tem uma porta na frente. Tá, agora tá caindo. Agora... Zumbi, vem, me segue, me segue. Já morreu. Olha, tinha aquele dali, tinha. Sim. Pra cá, também. Olha aquela seta ali, ó. Eita, zumbi. Quer feijão logo lá. Quer feijão? Vou ficar sem de lá pra passar feijão. Feijão. Uma bigorna? Travado. Cara, sai daqui. Não deu nem tiro, né? Tá com feijão. Vamos segundo as setas. Eu não quero... Não posso. Posso mais. Como assim? É, falou alguma coisa. Tem uma planta lá dentro. Socorro, socorro. É, alô do fundo do poço. Olha. Vai. Ei. Tá bom. Deixa eu ver o poço que é assim perto então. Né? Não posso, tem uma planta lá dentro. Tem uma planta. Que barulho é esse? Eu destruí um negócio. Ela falou. Que escondido. Nossa. Não tá bem, sumi tudo. Tá vendo o ônibus, acho. E dentro do ônibus, tá vendo ali. Eu tenho que dar uma olhada. Daqui. Eu tô vendo aqui. E olha.
fila aí. Acaba. Vai. Acaba com a festa dele. Tô te atirando. Dentro de ti. É. Dentro de uma TV. Ai. Vai. Acabo com eles. Ai, não. Entrei dentro do gás. Não, tchau. Zumbis não viram. Eu vim pra cá, pra essa mina misteriosa. Nossa. Epa, construção zumbi. Pronto. Eu não vou poder acabar com aquele zumbi, não. Ué, vai ter o parkour. E é, vai ter meio parkour. E eu não sou bom de parkour. Eu acho que você morreu. Pula ali lá, pula pra lá. Ah, morri. Onde eu vou voltar? Bom, muito bom. Vamos lá, vai. Ainda bem que eu já nasci na mina. Deixa ela baixar, ó. Deixa ela baixar, não é que ela baixar, pula. Muito. Pula lá, pula lá. Em cima dela, pula em cima dela, pula em cima dela. Pula! Isso! Então, agora deixa o queijo levantar. Queijo ou essa lava? É queijo mesmo. Ué, pensei que era lava. A cor é muito parecida. E agora? Vem pra cá, né? Aquele zumbi, minerador. Não tá vendo? Toma, toma, zumbi. Toma, zumbi. Toma zumbi, toma zumbi novo, toma zumbi novo, toma zumbi novo. Nossa, toma zumbi novo. Corre, corre, agora corre. Recupera a vida. Não conseguindo recuperar a vida. É que você recupera quando tá no sol. Ah, pronto. Você apertou alguma coisa? Não. Pegou uma granada lá, ó, um feijão. Ih, tem um torcendo. Planta, dá pra ter um monte de tirinho. É. Deu jeito, ó. Vem aqui, ó. Pulando pra cá. Cuidado, estranho. Estou onde você quer que eu pode? Eu não fui por isso que eu estou aqui. Se o programa te apoia, você viu o lugar certo. Não. Você está tão? Não. Você tem que hackear a porta aí. Tudo que eu vi de Gilly, The Kid. O cogumelo mais rápido. Cogumelo mais rápido. É, de mesa. De mesa? É. Lá, mas blá, blá, blá.
Chapado Velho é do xerife. Gil the Kid. Chamado Ninguém. Por que você tá voltando? Quem é louco do Chapéu de Cowboy. Chapéu de Cowboy, blá blá blá. Eita, é porque é uma coisa, eu consigo ver, mas tudo bem, vamos lá. Aí ó, desci ó. Lava lento, laboratório. Lava lento, laboratório. Tá. Abri a porta elétrica. Porta eletrificada. Tem algum zumbi aqui, né? Tem zumbi eletrificado. Nossa, zumbi com fone. Quer ver? Sabe disso? Tudo tem no Planta de Armas. Todo tipo de zumbi. Essa porta aqui? Não. Toma, toma. Música boa, hein? De ação. Boa música. Essa porta? Yeah. Abri. Abri ela. Tá tudo no chão. Ai, não. Peraí. Tem que desligar a força, amor. Vai morrer. Que isso? Aí, ó. Como faz isso? Faz isso aí. Vai pro hackear. Sabotar o gerador. De força. Sabotar. É. Não tira lá, vai ser. Não tira primeiro esse zumbi aí embaixo. Nossa! Baby zumbi. Não vou morrer, eu tenho certeza que vou morrer. Zumbi do futuro. Baby zumbi do futuro. Yes! Tem ali em cima, tem. Não, tem que subir pra poder sabotar lá de cima. Deve subir pelo queijo, né? Não. Se ficar no queijo, você morre, tá? Deixa eu testar isso. Deixa eu testar, porque o negócio tava indo lá em cima. Não é nem desse lado, Bernardo, é do outro lado. Tá vendo? O que você está testando aí? É. Você testou o que aí? Não estou vendo. Isso é um imã. Imã. Zumbi? Zumbi, não. Só um... não sei. O que é isso? Tem como quebrar isso? Tira aí, zumbi. Vai, vai, tira, tira. Aí, quebrou. Quebrei. Pra quebrar isso. Tem mais. É pra quebrar isso, desce. Desce agora. Pam, pam, para. Pronto, destruí esse. Aqui, a caixa tá mexendo aqui. Eu sei que tá mexendo, mas tem esse baby zumbi mulher. Dá pra pegar ela. Então, dá pra ver. Eu não sei zumbi no meio do nada.
Daí tá até mais, pessoal! Na próxima a gente... Na próxima a gente... Entra pela porta lá. Até pela porta, não sei se já acabou, mas a gente entra. Até mais, pessoal!